Boa tarde. Eu sou acostumado a participar de encontros de cultura que tem tesão. Que tem tesão, que nem a fala da Laura. Que falou que ela é, que ela está viva, que ela está visível, que ela não está invisível. Tá ligado? Não conseguiram invisibilizar ela ao ponto de tentar matá-la, entendeu? Então ela falou sem títulos, sem academia, sem faculdade, sem mestrado. Ela falou o que ela é, de fato. Não o que ela pseudo-aprendeu quando deram livros para ela ler na escola durante 4 anos, que é outra coisa, isso não tem a ver com cultura. Cultura é resistência. A escrita, a literatura, ela vem da linhagem de Dostoiévski. E vai passar Bolsonaro, vai passar o fascismo, e Dostoiévski vai continuar sendo Dostoiévski. Tchekhov vai continuar sendo Tchekhov. João Pinheiro vai continuar sendo João Pinheiro. Plínio Marcos vai continuar sendo Plínio Marcos. Então, às vezes, eu sinto que falta tesão no bagulho. A gente está esperando o quê? Até a porra da última igreja, que tem 20 membros lá em Garanhuns, já se organizou para fazer simpósio, e aí a cultura está esperando vir a libertação da cultura. Vamos esperar então o cara falar, ah, agora é a data, volta. Depois dos estádios sem máscara, depois do show do Metallica, depois de tudo, vamos voltar. De verdade, quem é pela cultura nunca parou, mano. Morreu no processo, morreu de Covid, tá ligado? Quem é pelo povo nunca parou. Pegou 2, 3 vezes o bagulho e continuou. Não se isolou, não conseguiu esse benefício de resguardar a vida. Sabe por quê? Porque o nosso povo deixou de pedir livro e começou a pedir comida. Esse é o estado que esse presidente fez com a gente, porque eles controlaram não só... Não foi o Boulos que perdeu, mano. Foi o país que perdeu. Eu vejo os caras controlando a narrativa e a gente indo pela narrativa dos caras o tempo todo, velho. Desculpa, se nós somos cultura, por que estamos indo pela narrativa dos outros? Narrativa não é cultura? Escrita não é cultura? Teatro não é cultura? Carnaval não é cultura? Por que a gente está indo na narrativa dos outros? Só rebatendo. O cara dá, a gente rebate. A gente é jogador de tênis que só rebate, Boulos. Só fica ali, ó. Não faz um ponto, só rebatendo. Desculpa, mano, eu tô cansado de ficar rebatendo. Eu participei dessa reunião aqui 20 anos atrás, meu irmão. Participei dessa reunião com o Lula, participei da reunião com o Suplicy. Todo mundo que se importa com cultura, eu vi essa mesma reunião aqui. Vou falar a verdade pra você, já fui em igreja evangélica, em igreja, e olha que eu não creio em nada, irmão. Cancelei minha fé ano passado. Ó, eu já fui em igreja com 20 pessoas, no fundo do Jangadeiro, comunidade lá no Capão Redondo, que tem mais preposição do que aqui. Está falando de simpósio 2022, está falando de se reunir para poder viajar para Jerusalém, tá ligado? Está organizada com proposta. Eu esperei as falas, falei, mano, vai vir uma fala com proposta, vai vir uma fala com mudança, vai vir uma fala para ativar a porra do sarau, vai vir uma fala para poder voltar às atividades na quebrada, para voltar às atividades de resistência, que não está dependendo de verba, porque não vai chegar a verba, irmão. Não é que está travada... Porque tá, que eles são incompetentes. Não, eles são competentes em bloquear a cultura. Eles são competentes ao ponto da gente não ter tesão de falar dessa porra quando fala de cultura. Cadê o tesão quando fala da literatura, do teatro? Tá ligado? Cadê o inconformismo, que é o que manteve cada um aqui vivo? Cada um que está aqui tá vivo porque é inconformado, não é? Ou não? A gente não pode deixar de ser inconformado. Então, acima de tudo, quando for falar de literatura, de teatro, de cultura, levanta a cabeça, faz que nem a Laura, porra. Levanta a cabeça. Faz que nem o irmão aqui, qual é o seu nome, irmão? Caçula? Faz que nem o Caçula, levanta a cabeça, mano. Empodera o bagulho. Sabe por quê? Porque isso aí não vão tirar da gente. Isso aí não. Tiraram muita coisa, tiraram parente, estão controlando a narrativa... Mas a nossa cabeça em pé, nosso orgulho não vai tirar, não, mano. Porque a gente sabe onde a gente está do lado da história. A gente sabe, ou pelo menos alguns aqui sabem, que falta agir, mano. Então vamos agir, vamos pôr os bagulho na rua. Põe para funcionar, está esperando o quê? Está esperando aval do prefeito, aval do presidente, aval de candidato. E, olha, os caras vêm controlando o bagulho da terceira via, que é outra coisa que me irrita. A terceira via... A terceira via. Tem 5 anos que a minha terceira via é o Guilherme Boulos. Tem 5 anos. Os caras até isso tirou. Porque agora a terceira via eu tenho que escolher. Entre os liberais, entre os não tão fascistas, entre os que só querem matar os trans. Porra, me ajuda, velho. Me ajuda.
Não deixem, não deixem. Tumultua na rede, joga no grupo. Nós bebemos na narrativa deles, mas não joga o jogo. Tá ligado? Aí o pessoal vem contra mim na internet porque eu falo da ciranda. Vamos todos cirandar. Os caras vindo de fuzil, a gente cirandando. Ah, Fez, mas eu não quero pegar em arma. Ah, Fez, mas eu não quero isso. Eu vim pela arte da cultura. Cadê sua cultura, irmão? Tá esperando a aval do Capão Redondo pra você ir pra lá? Tá esperando a aval do Ângelo pra você ir pra lá? As quebradas, todo mundo perdeu o tesão de ler, perdeu o tesão de ver poesia, perdeu o tesão de ver teatro. E as manifestações ficam sendo independentes, amadoras, como se disse aqui. Tá ligado? Amadoras. E esse amadorismo é que está mantendo esse país vivo. Porque a periferia hoje, a maior consumidora de poesia do Brasil é a periferia hoje. A elite não consome periferia. A elite não junta 300 pessoas num bar. A elite não tem escritor dentro da elite que tem respaldo internacional, que nem a gente tem. Escritor dentro da favela que tem lançamento em 30 países. Então, desculpa a oreada, mas quando você for falar em cultura, pelo menos, pensa que os imortais estão aí e vão ficar aí. E tudo isso vai passar. Mas a gente não pode deixar de ser indignado. Em toda fala, em todo Twitter, em todo... Toda vez que você pegar o táxi, que o cara falar uma fala fascista e você não rebater, você ajuda a matar uma trans aqui na Cracolândia. Você é culpado, você é assassino e assassina, porque você abaixou a cabeça, você perdeu a militância, você perdeu sua fé, você está preocupado com o projeto, você está preocupado com o seu CD novo, que todo mundo está preocupado só em lançar alguma coisa. Era para estar fervendo de indignação esse país, pela matança, pela censura, pela desonestidade, pela roubalheira, né? pela familícia que está comandando esse país, e a gente quer dialogar. Porque a literatura ensinou a gente a dialogar, o teatro ensinou a gente a dialogar. Tem hora para diálogo e tem hora para falar, irmão, é soco na gangrena. É chute no lustre, irmão. Vem com sua elite que é chute no seu lustre. E a gente fica engolindo tudo isso. Faz um mal danado, gente. Dá dor no rim, dá câncer. Dá uma falta de seguidor na internet, que você não tem carisma também, perde seguidor, perde tudo. Não consegue apoiar candidato, não elege ninguém. Porque não tem tesão, mano. E eu vejo os errados com puta tesão, hein? Quando vão falar, opa, para lá, porque o negro, ele já dominou muito espaço. Eu falei, o cara está falando, rapaz, contra o negro, na frente do negro, e o negro está lá esperando, comendo da narrativa dos outros. Primeira coisa que eu aprendi num poste de uma favela, foi quando o cara passar um baseador, não passar babado, rapaz, tem que ter respeito. Você vai tomar a narrativa babada dos outros? Vamos criar nossa narrativa, rapaz. A cultura é nossa. Nós somos resistência, mano. Eu estou cansado de ver, ah, mas aquele candidato não vai ganhar, eu vou apoiar o outro, eu vou apoiar o outro. Eu apoio quem eu acredito, irmão. Eu apoio quem tem brilho no olho. Eu apoio quem não fica falando o tempo todo. Quem está ouvindo. Quem chamou a gente aqui para ouvir. Então, pelo menos respeito o ouvido do cara também e falo que é necessário para construir. A gente tem que construir de modo diferente, porque o mundo mudou nesses 2 anos. E a gente não construiu nada. A gente é uma continuidade. Tem cara aqui querendo lançar livro de 500 páginas ano que vem. Para criança que não está nem lendo, está terminando de ver o TikTok da rede. Vamos reconstruir de outras formas as nossas narrativas para não ser pautado pelos outros. E para terminar, desculpa ter passado horário, mas para terminar, faça o seu papel de artista, de militante, e duvide de tudo que eu falei aqui. Aí eu saio com benesse. Valeu, Ferrez.